Olá pessoal que segue meu canal, bem-vindos a mais um Top Curiosidades de League of Legends. E hoje veremos o vazio contra os observadores. Recentemente, na animação da Kai'Sa e da Belvete, a gente vê a Kai'Sa sendo capturada pela Belvete e a maioria das pessoas estão falando que Kassa Jhin irá salvar ela do vazio. Porém, na história, essa animação já teve uma sequência. Kai'Sa simplesmente foi libertada por Belvete no conto O Redemoinho. E aqui a gente tem muitas revelações sobre o vazio e sobre os observadores que a gente vai conversar aqui no vídeo de hoje. Mas antes de começar o vídeo, eu peço que você se inscreva aqui no meu canal e eu quero agradecer aos membros do canal que fazem o sonho ainda permanecer vivo. Então, se você quer que esse canal se permaneça vivo, esse sonho permaneça vivo, seja membro aqui do canal para me ajudar. O governo tá tirando 14% aqui de todo o canal do YouTube, e isso tá ferrando muito canais, digamos, pequenos como o meu. Isso também pode ajudar com um valeuzinho aí para ajudar esse canal a crescer cada vez mais. É isso aí, bora pro vídeo. Bem, a primeira coisa a se observar e já dizer que Belvete tem uma ligação direta com Lissandra. Isso está na bibliografia da Belvete. E lembrando que agora com a Belvete, também temos ali a confirmação que os observadores são os progenitores do vazio. Isso já era, na verdade, confirmado, mas agora, como a Belvete tem todas essas interações com os observadores, fazendo todas essas ligações, deixou mais claro para o público a ligação entre as criaturas. Mas o que é a Belvete em si? Ela é apenas o vazio se manifestando? Bem, existe a explicação na história dela. Quem acompanhou a história completa e explicada de League of Legends no meu canal, aquele começo que eu falo do completo silêncio é o vazio que existia, e aquele vazio na história da Belvete é descrito que foi interrompido pela realidade, que foi emergindo, e a Belvete existe desde esse nascimento do vazio e da existência dele. Então, a Belvete realmente é o vazio, e ela foi ganhando personalidade cada vez mais que as coisas começavam a existir e o vazio consumia elas, mas mesmo assim, o vazio não fazia sentido algum, como é descrito nessa parte da lore. E aí que vem a ligação do vazio com os observadores. Veja que interessante esse trecho. O vazio assumiu uma forma nova e horrenda, com o tempo alimentada tanto por humanos que abriram trincheiras de guerra, como por observadores que tentaram invadir Freljord. Essa blasfema, cavidade de inexistência, cresceu para acolher os antagonistas do antigo vazio. Desejo, carência e necessidade. Então, como eu sempre disse, os observadores sempre agregaram o vazio, não que eles foram os criadores exatos do vazio. Eles que deram todo esse surgimento, esse poder para as crias do vazio. E depois de milhares e milhares de anos de absorção de informações e de criaturas, de seres, de guerras, surgiu Belvete, que a manifestação do próprio vazio, ela é o vazio. E ela teve esse avanço por causa do poder dos observadores, que está descrito também na história da Belvete, isso. E ela ganhou mais consciência ainda após absorver uma cidade inteira chamada Belvete. Certo, agora vamos para o conto Redemoinho, onde vemos uma explicação sobre tudo o que vai acontecer logo após que a animação da Kai'Sa contra a Belvete acaba. E logo no início da história, a gente tem uma grande revelação. Kassa Jhin ficou louco no vazio, e só Kai'Sa tem a consciência. Vamos acompanhar o trecho juntos. Você é incapaz da mínima forma de resistência. Outros já tentaram numa época anterior ao meu nascimento. Aspirantes a heróis empunharam armas, acreditando serem capazes de impedir o vazio, mas todos acabaram por serem consumidos. Os escassos fragmentos que restaram, se é que restou algum, serviram de sal para o mar de lavanda. Apenas dois opositores ainda vivem. E desses dois, só você preserva a mente intacta. Dois? A Kai'Sa pergunta. Você e seu pai. Logo depois disso, existe negação da Kai'Sa, entre outras coisas. Porém, aqui também Belvete fala que não mente. Isso é uma característica bem interessante de se analisar do personagem, que ela é bem sincera nas palavras que ela diz. Isso é importante para analisar a história, porque é bem diferente de analisar uma história da LeBlanc, por exemplo, que tudo que ela fala pode ser uma mentira. Kai'Sa liberta e Belvete deixa fazer qualquer pergunta para ela, e ela faz a seguinte pergunta: quem é você? E aí vem a resposta que confirma que Belvete é a personagem da minha teoria do Senhor do Vazio. No começo, ela explica que é o vazio,
e depois fala aquilo que eu falei no começo do vídeo, que o vazio sempre existiu e depois, como ela diz aqui no texto, veio o som, que lembra muito bem o que a gente vê nos contos do bardo, que o som está por toda parte, né? Que a realidade tem um próprio som. Tudo é descrito neste conto aqui, Confissão do Compositor, e aqui tem tudo sobre esse negócio de som, né? E eu já expliquei sobre esse conto aqui no canal, vou deixar tudo aí nas tags. Mas algo interessante de se comentar é que o som é bem representado como uma magia ou criações e vida. As histórias de Jace, Victor e Echo, que tem presente um cristal Hextech potente, fala também de uma sinfonia, de um som, então esse som geralmente está ligado com a existência, com a magia. E assim, finalizando, ela explica que os observadores, que são os criadores dela, tentaram destruir tudo e isso foi deixando eles maculados, corrompidos. E eles também ajudaram a destruir mais o vazio, então foi toda a existência junto com os observadores que deixaram essa corrupção mais poderosa do vazio. E a Belvete simplesmente conclui o objetivo do vazio, que é deixar a existência, consumir tudo, para somente o vazio existir como era antes. Então antes de libertar a Kaisa e colocar ela na superfície, ela conclui: ajude-me a destruir os observadores e eu pouparei a vida da sua espécie, por enquanto. Por um mês, um ano, mas quem sabe, até lá você encontrará uma arma capaz de me destruir ou um herói que possa me enfrentar. É impossível, mas você pode tentar, eu lhe dou uma chance, já é mais do que eles oferecerão. Então aqui Kaisa é libertada e ela tem que ir atrás dos observadores para tentar derrotar eles ou arranjar uma maneira de matar eles. E agora tudo se interliga na animação O Chamado, onde a gente vê ali Sejuani e Olaf indo atrás do caldeirão do Orne, o Orne fazendo uma arma e também a Kaisa e a Thalia, né, que depois dessa parte ali a Kaisa vai contra a Belvete, né. Então tá tudo interligado aqui, talvez esse O Chamado era o chamado da Belvete e tudo que tá acontecendo ali vai ser algo que vai se interligar com essa parte aí da história com a Kaisa. Bem, tudo isso que tá acontecendo aí é meio que certo que vai acontecer na história, mas o Orne ali fazendo uma arma e no final focando nele com uma arma me intrigou muito agora por causa dessa parte da história do Redemoinho aqui da Belvete. Ela disse que vai dar um tempo pra Kaisa achar ou uma arma ou um herói que possa derrotá-la. Então, aqui no final da animação, o Orne fez sim uma arma e tá olhando pra alguém que pode ser esse herói, e isso que me entregou. Eu quero que vocês falem nos comentários sobre isso e tudo que eu falei aqui no vídeo. Espero que vocês tenham gostado, viu? E por favor, comente aí, explique o seu ponto de vista sobre qualquer ponto que eu falei aqui da história, a teoria aqui do final sobre a arma e o herói. Eu tô muito intrigado com essa parte. Enfim, espero que você tenha gostado do vídeo. Deixe seu like aí pra ajudar esse vídeo a crescer. Seja membro aqui no canal pra ajudar esse sonho a permanecer vivo. E também você pode dar um valeuzinho aqui pra ajudar o nosso canal também. É isso aí, veja outros vídeos como esse, nesse Top Curiosidades. Eu contei a lore da Belvete aqui, já tá no meu canal. E também contarei as interações e easter eggs dela quando lançar, tá bom? É isso aí, vídeo todos os dias, às 11 horas da manhã. Tchau, galera.